Mais uma vez aqui no município de Cajazeiras, mais precisamente na sede da Câmara Municipal. Agora estamos aqui no gabinete do vereador Roselânio Lopes, que está aqui ao nosso lado. Roselânio, que é o líder da bancada de oposição. Vamos iniciar essa entrevista, então, Roselânio, falando sobre o trabalho da oposição. Claro, um trabalho responsável, uma oposição responsável. Como você avalia de forma imparcial o atual gestor, o prefeito José Ademir? Boa tarde a você e a todos que fazem o portal imprensa, dizer da nossa satisfação em poder receber vocês aqui em nosso gabinete. Para a gente é sempre uma honra. E como você pergunta em relação à oposição, nós estamos à frente da liderança da oposição na cidade de Cajazeiras e a gente avalia de forma parcial o governo que já faz um ano e quatro meses que está à frente e que, de fato, não disse ainda para que veio. A população, o povo de Cajazeiras, a sociedade civil organizada, espera uma resposta e uma ação mais efetiva por parte do atual gestor. A gente, como oposição, fazemos uma oposição vigilante, porém responsável. Não fazemos oposição por fazer, e esperando, acreditando que quanto pior, melhor. Não, a gente deseja o melhor para a nossa cidade, principalmente para aqueles que acreditaram na gente e depositaram o voto na urna. Então a responsabilidade, a gente vem se esforçando para não decepcionar aqueles que acreditaram em nossos projetos. Então a gente, como líder das oposições da cidade de Cajazeiras, vem procurando fazer o nosso trabalho, que é um trabalho vigilante e constante, para que as ações venham a acontecer. E aí são várias as cobranças que chegam ao nosso gabinete, e aí a infraestrutura da nossa cidade precisa urgentemente passar por uma melhoria. Haja visto a nossa malha asfáltica ser velha, mas está também, além disso, além do tempo, está mal cuidada. Recentemente foi dado início a uma operação tapa-buracos, o que vem a ser um paliativo, que na verdade a sociedade espera com um grande anseio que de fato uma verba anunciada pelo prefeito venha a sair do papel e que a nossa malha asfáltica receba uma recuperação, que receba uma reconstrução. Acho que essa seria a palavra. Não seria nem um recapeamento, uma reconstrução. Uma reconstrução. Vereador, você falou aí com muita propriedade sobre a malha viária aqui do município. E com relação à mobilidade urbana, existe também uma necessidade de melhoria aqui em Cajazeiras, já que é um município que polariza tantos outros municípios menores? Sem sombra de dúvida. E a gente pode fazer aqui um relato no que diz respeito à Avenida João de Souza Maciel, que é uma avenida antiga que fica localizada na zona sul da cidade, mais precisamente no bairro de Esperança, e que necessita urgentemente que seja feita uma abertura para que o povo de Cajazeiras, do bairro da Esperança, e também os visitantes, quem vem aqui para fazer suas compras, já visto nós sermos cidade polo, venha ter mais essa mobilidade urbana, porque vai ligar o bairro da Esperança, a cidade de Cajazeiras, a BR-230, saindo ali bem ao lado da Escola Estadual Cidadã, uma grande obra recém-inaugurada pelo governo do estado, o governador trabalhador Ricardo Coutinho, posso assim dizer. Muito bem. Algumas entrevistas que nós fizemos também com outros parlamentares aqui de Cajazeiras enalteceu também o trabalho do governo Ricardo Coutinho. E aproveitando o ensejo, que pedido você faria agora ao governador também para que ele destine mais ações, mais melhorias ainda aqui para o município? Sem sombra de dúvida, Ricardo Coutinho é talvez o governo que mais fez pela cidade de Cajazeiras. Ainda falando de mobilidade urbana, era um desejo, um anseio por parte da população, a Avenida Donato Braga, mais conhecida como Estrada do Amor. Isso era um sonho bem antigo, porque liga a cidade de Cajazeiras, o centro, a zona norte, como também o UFCG, o campus de Campina Grande. E essa foi uma obra de grande importância que o governador trouxe para a sociedade cajazeirense. E aí, recentemente, a reinauguração do Teatro Ica Crispires, Cidade Madura, Escola Técnica Estadual Cidadão, como a gente já falou, entre outras. São muitas as ações. Recentemente o governador
assinou ordem de serviço para que venha a ser construído o IPC e assim acabar, amenizar o sofrimento das famílias que perdem o seu ente querido e não têm o direito de velá-los, porque tem que levar o corpo para fazer autópsia em Patos, em Campina Grande. E aí quando chega já é sem tempo de que os familiares possam velar o seu ente. Então essa obra trará esse grande benefício, não só para Cajazeiras, mas para toda a região que é polarizada aqui pelo nosso município. Sim. E não para por aí. O governador acabou com o sofrimento e com a sede de cerca de 25 mil pessoas que moram aqui na zona norte da cidade de Cajazeiras, através da doutora de Lagoa do Arroz. E aí, como um amigo me perguntava, qual pedido eu faria nesse instante ao governador? E a gente já tem esse pedido, posso dizer assim, na ponta da língua, que seria justamente a extensão da doutora de Lagoa do Arroz para que venha a beneficiar quatro vilas e essas vilas tornarem-se vilas produtivas. E aí eu falo de Vila Jardineiro, Javigô, Boa Vista e Baixo dos Henrique. São quatro comunidades muito bem povoadas e que necessitam dessas águas. E está ali pertinho, talvez até o último ponto, Baixo dos Henrique, que a gente fala, não chegue a 8 quilômetros. Então essa seria a redenção para aquele povo sofredor e merecedor dessa ação por parte do governo. Então esse seria o nosso pedido, a extensão da doutora de Lagoa do Arroz para que venha beneficiar o nosso povo da Zona Norte. Muito bem, vereador Zelani Lopes. Então vamos pedir também, reforçando aqui, é um pedido extremamente necessário, preciso, para que a assessoria do governador Ricardo Coutinho leve esta entrevista ao governador através do sistema de rádio escuta do Palácio do Governo. Roselane, com relação, nós tomamos conhecimento também aqui em visita a esta casa, de uma insatisfação generalizada no tocante ao magistério, aos professores, que o prefeito não está cumprindo no que se refere ao piso nacional do salário. Como você comenta também esse impasse? Essa foi uma luta travada aqui também pela Câmara Municipal de Cajazeiras, onde na sua totalidade o magistério teve total apoio, até pela bancada de situação. O projeto veio porque pelo direito, e esse é uma lei federal, esse reajuste salarial seria de 6,81%, aonde o prefeito enviou para esta casa um projeto pedindo aprovação para que fosse implantado apenas 2,54%. E aí a gente se reuniu com a categoria, ouviu o sindicato, participaram de uma sessão aqui na segunda-feira e não foi resolvido de imediato. Mais uma vez a gente se reuniu na terça-feira de manhã com o sindicato, com representantes da atual administração, e o sindicato e o segmento, o magistério, não se curvou diante dessa decisão do prefeito de tirar o que por direito. É uma lei, é um direito adquirido. Então, na terça-feira, quando chegamos para retomar o debate, fomos surpreendidos com um ofício por parte do Poder Executivo pedindo que a matéria fosse retirada de pauta. Então, foi para a votação e nem sequer o voto dos aliados da bancada de situação o prefeito teve. Isso é uma prova de que era uma matéria que ia tirar direitos adquiridos e a gente luta por direitos. Então, nenhum direito a menos. Claro. Essa é a palavra de ordem. Muito bem. Roselane, em todas as nossas entrevistas, nós indagamos ao entrevistado sobre o ano de 2018, que é um ano promissor, é um ano de muitas expectativas, de ano de Copa do Mundo, ano também de eleição. Então, focando mais as eleições aí que se aproximam, qual a sua mensagem em nome do seu gabinete também, da mesma forma que alguns outros parlamentares também enviaram essa mensagem, para esse povo maravilhoso, essa população guerreira e hospitaleira aqui de Cajazeiras? Que é o ano de 2018, que a gente pode dizer que se inicia. Nós estamos hoje 19 de março. Em meados do mês. A gente deseja de coração a população cajazeirense do Alto Sertão Paraibano que seja um ano de muita paz,
2017, aqui na cidade de Cajazeiras, foi um ano que a gente pode comentar lamentando, ao tempo que lamenta, porque foram muitos os assassinatos, muitas vidas ceifadas, principalmente dos jovens. E aí, motivado por muitas as razões que a gente não tem propriedade nem conhecimento técnico para aqui alegar, mas a gente deseja que esse ano de 2018 seja diferente de 2017, seja um ano de muita paz, seja um ano próspero, e que o povo de Cajazeiras, da Paraíba e do Brasil, o povo da nação brasileira, possa, de fato, escolher os seus candidatos. Porque a gente ainda quer acreditar que na política existem os bons políticos. E a arma a gente tem através do voto. Então eu muito me entristeço quando vejo, e até entendendo a razão por parte do eleitorado, é a falta de vontade para que os eleitores se dirijam às urnas e venham a sufragar os seus votos. Mas a gente vê isso com tristeza, porque sempre que encontro um eleitor com esse pensamento, a gente tenta orientar e até pedir, fazer um apelo para que ele vá, porque através do voto dele é que ele vai fazer a escolha para quem de fato vá o representar ao longo de 4 anos. Então é isso que a gente espera. É uma eleição tranquila, é um bom embate, que seja produtivo, acima de tudo, para as pessoas e para o povo, principalmente para a classe mais carente.